Fala, galera, que assim é meu sabiá e meu peloquinho aqui, ó. Peloquinho que tá no coquinho aí, ó. Criei de novinho. O outro é o sabiá, o mais velho aí, ó. Vim dar uma andada com ele na mata. Os garotos aí. Que é pro canal, é pro canal. As fera, tropinha. Onde o pertinho tá aqui? Bem pertinho, as lendas. Esse bicho só tá aí voando aí, tropa, aí pertinho aí. Bom, pela primeira vez que vem pro mato, esse... Tá no coco aí, medo de tudo. É o Gabi, é o Gabi. Quem acompanha o canal aí é o Gabi aí, ó. Tá na mata. Deixa o like e compartilha, minha tropa. Aí que tá cantando aqui é o mais velho aqui, ó. Sabiá. O velhão que eu tenho. Esse aqui é o Gabi. E o outro peluco tá em casa. O B2. Quem acompanha aí já tá ligado quem é esse beat aí. Sabiá aí, ó. Na voz. E aí, Sabiá? Dá o salve pra tropa. Cuida!